estamos indo para o Oceanário. Conseguimos os ingressos com a cortesia do pessoal do turismo aqui de Lisboa e do Oceanário, claro. E vamos mostrar para vocês. Uma das opções, se você vier para cá e já tiver visto tudo, ou tiver um dia meio chuvoso como tá hoje, assim, o dia tá se transformando, né, então tá meio instável, é visitar o Oceanário. E essa parte toda aqui, essa parte nova da cidade, aqui tem a arquitetura mais moderna, uma região em desenvolvimento. Não, acho que a gente não vai dar em lugar nenhum aqui. E descer. Não vai não, acabou ali. Desceu. Descendo. Sabe do quê? Uma escada ali, ó. Uma escada ali. Você é livre 7 euros. Com a musiquinha do blog aí. Trabalho de mosaico fantástico que eles fazem aqui, ó. Muito bonito o trabalho. Na entrada do Oceanário, olha que diferença fantástica que a gente tem. Olha que bacana essas cataratas. Parece que eu tô numa onda. Estamos no Oceanário, vamos visitar a exposição temporária e a exposição permanente. A exposição temporária fala sobre florestas submersas. É bem bonita mesmo, é um piso rápido, mas está muito bem ornamentado, assim, a instalação tal dos aquários e tudo mais. E os ingressos custam 15 euros para adulto, só a exposição permanente, e mais 3 euros para também ver a exposição temporária, tá? Não pode ser comprada a exposição temporária separada, tem que comprar com o ingresso de entrada principal. Acima de 65 anos, o ingresso custa 10 euros e crianças até 3 anos não pagam.
Gente, o Oceanário de Lisboa é uma visita imperdível. Eu tô colocando no top 5 do que tem que ver. De qualquer jeito, aqui em Lisboa tem que vir aqui. Porque é impressionante. É muito perfeito. Muito bom. Deixa o like, hein? Depois que termina a visita no Oceanário, tem uma lojinha aqui com várias coisas para crianças, jogos, brinquedos, livros, as pelúcias, brinquedos de plástico. Essa, por exemplo, uma lontrinha de pelúcia, custa R$ 9,99. So strong.